Olá, capitães! Hoje vamos falar sobre os melhores navios da linha de encouraçados americanos no World of Warships. Iremos mostrar navios de níveis variados e o que os torna extremamente valiosos de se ter na sua frota, mesmo depois de avançar para os níveis mais altos da linha. Se você é um jogador iniciante buscando saber os pontos fortes da linha, ou um jogador antigo retornando para ver o que tem de novo, você tá no lugar certo. Então bora juntos conferir se essa linha clássica ainda vale o seu tempo. Não esquece de deixar o like para apoiar o nosso projeto e se inscrever no canal para não perder nenhuma novidade. Em World of Warships, o principal objetivo dos jogadores é progredir nas suas linhas favoritas e obter um navio no nível 10 dela. É de se esperar que sejam esses os navios que definem os pontos fortes e fracos de suas linhas. Um dos navios nível 10 mais antigos do jogo é o encouraçado americano Montana. Desde a sua introdução, ele foi um navio definido pela sua salva pesada de 12 canhões precisos de 406mm. Com o passar do tempo, ele recebeu muitas melhorias para se manter competitivo com tradições mais recentes, sendo um navio popular para jogadores de todos os níveis até hoje. Mas a linha do Montana também tem vários outros navios poderosos, que são considerados essenciais para a frota de qualquer jogador buscando encouraçados efetivos, mas que ensinem de forma adequada os pontos fortes e fracos, não só da linha americana, mas a classe como um todo. E se você sonha em comandar os mais poderosos encouraçados do mundo, inclusive os projetados pelo Brasil em batalhas épicas, a hora é agora. Eu tô com um link recheado de prêmios para novos jogadores ou jogadores antigos que estão retornando ao jogo, incluindo o mais recente navio brasileiro, o Almirante Barroso. Esse navio pertence à exclusiva linha pan-americana de navios pesquisáveis do World of Warships. Além dele, você também vai receber mais dois navios, o encoraçado New York e o contra-torpedeiro Mutsuki, além de 1 milhão de créditos, 300 dobrões e 7 dias de conta prêmio. Tudo que você precisa fazer é se registrar agora mesmo no link da descrição. E olha só, você que criou sua conta através do link já vai começar sua progressão na linha americana com pé direito, pois o primeiro navio que a gente vai falar é justamente o New York. Esse encouraçado nível 5 costumava ter uma reputação ruim, mas se tornou um excelente exemplo de como navios antigos frequentemente recebem melhorias no jogo para não ficarem obsoletos e hoje são um dos melhores encouraçados da linha americana. Bora ver como ele conseguiu se manter relevante por mais de 7 anos? Encouraçados americanos da linha principal que leva ao Montana são definidos por duas vantagens significativas. A primeira é o poder de fogo. No caso do New York, ele conta com 10 canhões de 356mm, uma das salvas mais pesadas do nível, empatada com seu irmão, o Texas, que é um navio prêmio. Mas ao contrário do Texas, o New York não pagou por essa salva pesada com uma longa recarga. Pelo contrário, sua recarga de 30 segundos e meio tá dentro do esperado pro nível, e é superior à recarga de navios com canhões menores como o Agent Court. Sua precisão também é muito boa pro nível, ele possui um ótimo alcance de 18km, que pode ser aumentado ainda mais com a sua aeronave de reconhecimento. Esses canhões são efetivos contra cruzadores a qualquer distância, mas contra navios mais blindados como encouraçados, a distância ideal é entre 10 e 15 quilômetros. A segunda vantagem é sua alta sobrevivência. Todos os encouraçados da linha do Montana possuem uma equipe de reparos melhorada. Ele repara mais dano que a versão do consumível padrão, o que permite ao New York se manter na batalha por mais tempo, mesmo se receber danos significativos. Só fica atento para não avançar demais, porque o New York não é um navio muito rápido, e se começar a ser focado, precisa estar numa distância segura para conseguir escapar do conflito e reparar os danos recebidos. Uma terceira vantagem dele é a manobrabilidade. Apesar de não ser tão rápido, seu leme tem um tempo de resposta extremamente rápido para o encouraçado, permitindo que o navio vire rapidamente, algo essencial para desviar de torpedos inimigos. E curiosamente, essa não é uma vantagem da linha, até porque o próprio Montana possui um dos lemes mais lentos do jogo. É uma vantagem exclusiva do New York. Agora vamos falar do nosso segundo navio de grande valor, o North Carolina, no nível 8. Geralmente referido apenas pelas suas iniciais, o NC é considerado o melhor encouraçado do jogo para se aprender os principais pontos fortes e fracos da classe. Ele conta com a mesma equipe de reparos que a gente já mencionou, mas agora também possui uma blindagem mais efetiva. Contanto que se mantenha bem angulado, ele consegue mitigar boa parte do dano recebido, e o que receber pode reparar efetivamente. Entretanto, sua cidadela é extremamente vulnerável se o navio representar sua lateral para os encouraçados inimigos. E assim o NC ensina os jogadores o valor de se manter angulado, mesmo que não possa disparar com todos os canhões. É mais importante para o encouraçado se manter vivo do que atirar com todos os canhões ao mesmo tempo. E falando em canhões, novamente vemos eles com um ponto forte da linha. O NC possui 9 canhões de 406mm, uma salva impressionante. E claro, sem qualquer penalidade na recarga. Mas a melhor parte é a precisão. De longe, uma das melhores de qualquer encouraçado do nível. Mas ele paga um preço, que são seus projéteis lentos, que dificulta acertar alvos a longas distâncias, pois eles terão mais
mais tempo para reagir, especialmente se souberem que você vai atirar neles. Isso novamente enfatiza que o ideal é atacar alvos a uma distância mediana de 10 a 15 km. Mas também ensina uma lição valiosa: mantenha o elemento surpresa. Só porque você pode atirar num alvo não quer dizer que você deva atirar nele. O NC é preciso o bastante para que uma única salva seja devastadora, mas você precisa saber a hora certa de atirar. Por exemplo, se um cruzador estiver indo na sua direção, ele provavelmente vai querer virar e recuar em algum momento. E essa é a hora ideal para disparar, quando a lateral dele estiver exposta. Pro North Carolina, manter o elemento surpresa não é tão difícil, já que a outra vantagem dele é o seu ótimo ocultamento. Com as habilidades e melhorias adequadas, ele consegue um ocultamento de 12,3 km, permitindo que ele chegue na distância em que é mais efetivo sem ser detectado. Aprenda a esperar o inimigo expor sua lateral e evite expor a sua própria. Esse é o segredo do sucesso, não só para o NC, mas também para qualquer encoraçado. Por fim, temos o lendário encoraçado americano Iowa, no nível 9. Esse encoraçado veloz e furioso melhora todos os aspectos do NC. Sua sobrevivência ainda melhor, mantendo a equipe de reparos efetiva e sendo um navio difícil de afundar quando angulado corretamente. Sua cidadela é bem menos vulnerável que a do seu antecessor, mas não deixa se levar por isso. Mostrar lateral pro inimigo ainda é uma má ideia em qualquer navio. O Iowa também mantém um armamento similar ao do NC, com 9 canhões de 406mm, mas sua munição é um pouco mais veloz e causa mais dano. Além disso, o Iowa proporciona uma escolha, tendo acesso ao sexto slot de melhorias, que pode escolher entre uma melhoria de recarga para realizar disparos mais frequentes, caso prefira a garantia de poder disparar o quanto antes se errar uma salva, ou se a salva não afundar o navio, ou uma melhoria de precisão, exclusiva para os encoraçados americanos, que lhe dará canhões ainda mais precisos que o do North Carolina, caso esteja confiante de que a sua mira é certeira e que não vai precisar de uma segunda salva para afundar o seu oponente. Independente do que você escolher, o ideal ainda é manter uma distância de cerca de 15 km dos oponentes. O ocultamento do Iowa é inferior ao do NC, afinal é um navio maior, mas ele aproveitou seu tamanho para introduzir uma vantagem diferente, sendo um encoraçado extremamente rápido, com 33 nós de velocidade, o que lhe permite chegar rapidamente em posições vantajosas para surpreender os inimigos. Isso torna o Iowa um navio ótimo para criar fogo cruzado, se afastando do seu time para surpreender o inimigo de um ângulo inesperado, forçando-os a escolherem entre exporem suas laterais para você ou para o seu time. Só tenha cuidado para não avançar demais sozinho, do contrário, pode acabar se tornando a vítima de um fogo cruzado inimigo. Como de costume, bora finalizar o vídeo apresentando uma vantagem da linha inteira. Os encoraçados americanos são os únicos com acesso a uma melhoria de alcance no terceiro slot, que é liberado a partir do nível 5. Se tiver realmente dominado os canhões dos seus encoraçados americanos e conseguir acertar seus alvos acima de 20 km, essa melhoria é exclusiva para você que está pronto para se tornar um genuíno franco-atirador no World of Warships. Com essas informações, você agora sabe o que esperar durante a sua progressão na linha de encoraçados americanos. Domine as características únicas de cada navio da linha e descubra o que torna cada um especial. Hoje eu fico por aqui e vejo vocês no próximo vídeo. Até mais, capitães!